Começando mais um mock pra você aqui na sua Play TV. Olha só, um dos jogos que mais chamou a atenção da galera lá na E3 foi Rise: Sun of Rome, jogo que chega somente pra nova geração de consoles. Ou melhor, chega exclusivamente pro Xbox One e sai junto com o lançamento desse novo console. Aliás, já deu pra perceber qual é a pegada do jogo, né? Você é Marius Titus e tá buscando vingança, afinal os caras acabaram com a sua família. É claro que você vai ter que mostrar habilidade aí com a espada e com o escudo nas mãos, que é justamente sobre o combate dentro do jogo que a gente vai conferir um vídeo agora. Rise Combat is about the player stepping in the shoes of our main guy, Marius Titus. You are a Roman warrior. You are working your way up through the ranks. It's brutal, it's up close, it's intense. He's that grounded, he's strong, he's powerful, he's heroic. He's not about flamboyant moves, he's not a ninja, he is a warrior, he's a soldier. And so, when we think about him as a warrior and we think about how he's gonna fight, then those are the kind of concepts you try and think about. Is this attack efficient? Is it getting to the, you know, to the strike as quickly, as deadly as possible? And is it powerful? Is it strong? When he throws his shield, is all his weight behind it, you know, so when it slams, you know, it really slams. We actually worked with an expert on Roman fighting and combat strategies to gather some knowledge about how to handle weapons and shields and all that kind of stuff. And that was really helpful for us. We had the chance to play a bit with some actual equipment, and that was really insightful for us. For my first date, I brought two big gun cases full of swords and weapons, and I brought a Roman armor, a Roman helmet, two different kinds of shields. I brought a Celtic shield, I brought a Roman shield, so that they can touch real weapons and see, oh, how they look, what's the weight, what's the size, all that. He would tell us, like, if you're standing, like, how would your body move to attack behind you or attack in a different direction? And it was really interesting because he had some things and poses that we maybe would not have thought about. Every single action you have in Rise can flow in and out of each other. So it gives the player maximum flexibility. So I can block this enemy, I can attack this one, I can push this one away, and I can throw my pilum at a guy who's an incoming attacker. And what it does is it gives you the ability to kind of, you know, create your own language. Marius does not attack one guy and finish him and then stop and then move to the other guy. It really means he's attacking this one and then goes to a different guy and then another guy, push, deflect, stab, so he can all do that continuously as long as you're chaining the combos correctly. Based on the type of enemy you're dealing with, there'll be a way to defeat him. So certain enemies will have to kind of deal a lot more damage to take them out, and that can happen two ways. One is you can choose the damage perk and decide to kind of take more off of him, or you could choose the health perk to stay alive longer to be able to maybe get more hit points. You go into an encounter and the first thing you do is say, okay, who am I facing? What can I do? And then the next one could be completely different because you've got a completely different setup. And then on top of that, we have this layer where they work together. And that's when things get even more interesting because they'll attack differently when they've got different supporting AIs around them. And so that takes the intensity up to a different stage. The player can switch from one action to another action, from one AI to another AI. And it's also about how the AI interacts, try and break the player's flow. So in Rise, you can expect to unlock a lot of executions throughout the course of the game. You're kicking a guy off a ledge, so you may kill him that way. If you get close to a fire, there's numerous executions there. If you're in the water, if you're against a wall, if you're against a ledge, it goes on and on and on. The executions really stack up. We're definitely going for a higher level of emotion out of our characters. Not only in cinematics, not only in executions, but also live in combat. We did a lot of stuff with the camera stuff. We did really extreme animations, really close animations. Intensity, it's about brutality. It's about being close to the enemy that's trying to kill you as you're trying to kill him. Tá
aí pra você então um pouquinho mais de Rise Son of Rome, jogo que vai chegar junto com o lançamento do Xbox One, dia 22 de novembro já vai estar disponível pra galera. E como a gente conferiu lá na conferência da Microsoft na Brasil Game Show 2013, o jogo vai vir aqui pro Brasil totalmente localizado em português. Muito legal, né? Já tem até preço, R$199. Mas olha, agora aqui no Mock, quero pedir desculpas. Lembra quando a gente falou sobre esse celular aqui, o Nokia Lumia 1020? Um celular que vem embarcado aí em Windows Phone e vem com essa particularidade que é essa câmera, que é sensacional mesmo. Um celular que utiliza a potência aí da câmera pra galera que gosta de tirar fotografia de uma maneira como a gente não encontra em outro celular mesmo. Olha, tem controle de luminosidade, controle de branco, controle de foco, tudo para você tirar proveito aí com um conjunto de lentes que são sensacionais, 41 megapixels, mas quando a gente mostrou inclusive o evento de lançamento desse celular aqui no Brasil, havia dito que o preço estaria acima dos seus concorrentes. Isso é um erro, na verdade, a gente cometeu um engano aqui. O preço dele sugerido pela Nokia aqui no Brasil, a versão de 32 GB, é de R$2.399, que na verdade acaba sendo o mesmo preço dos seus concorrentes. A maioria dos seus concorrentes, por exemplo, o Xperia Z1 também tem esse preço. Ele está inclusive abaixo aí do iPhone 5, então gostaria de pedir desculpas. E esse é o preço real dele, assim, que vai fazer frente aí nesse final de ano com outros modelos de outras marcas. Vai ser boa essa briga, hein? Mas aproveitando que a gente tá falando de mobile, tem mais algo pra te mostrar aqui, que é justamente, olha o que eu tô jogando aqui, ó, embarcado num tablet que tem Android, Plants vs Zombies 2. O jogo já tá disponível pra galera lá na Google Play, então você pode baixar, é gratuito. Já tinha saído pra iOS, como a gente tinha te mostrado, né? Até tinha perguntado pro produtor quando é que sairia pro Android, eles não tinham uma data, mas agora já tá disponível pra galera que também usa Android. Fica a dica aqui do Mock. Agora a gente vai pro rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta com muito mais Mock pra você aqui na Play TV, não sai daí. E o Mock já tá de volta aqui na sua Play TV. Responde uma coisa, sabe o nome da primeira namorada do Peter Parker? Não, não tô falando da Mary Jane, não. Não sabe? A primeira que morreu lá, o Duende Verde matou, né? Não sabe? A Gwen Stacy, que virou estátua aqui, ó, pela série de chocolate. Essa é a arte que os caras se inspiraram, tá vendo? A do J. Scott Campbell. Muito bacana, e os caras transformaram nessa super estátua aí o pessoal da Site Chocolate em parceria com a Marvel. Ela tem 45 centímetros de altura e vem com alguns detalhes bem legais. Por exemplo, o guarda-chuva, que olha só, traz ali como se fosse a máscara mesmo do Homem-Aranha, né? Ela é feita em polissone, já está sendo vendida, mas o lançamento só acontece em março de 2014. Os caras estão vendendo lá no site da Site Chocolate e o preço é $270. Inclusive, eles mandam aqui pro Brasil, mas em matéria de estátuas é bom você tomar cuidado, afinal tem todo o transporte, pode ser que ela chegue danificada, então é bom a gente ficar ligado, né? Mas muito legal, de qualquer maneira, fica a dica aí, Mock, para quem gosta de Homem-Aranha e curte a Gwen Stacy, que nem é uma personagem tão famosa assim, fica a dica que agora os caras fizeram até uma estátua em homenagem a ela, muito legal. Mas ó, voltando a falar de videogame, Lost Words, esse é o novo jogo da franquia Soul Calibur, que vai chegar totalmente gratuito pra galera no final do ano. Vamos conferir um pouco mais sobre ele? Então se liga. Tá aí novo jogo da franquia Soul Calibur, Lost Words, que chega no final do ano e gratuito. Mas olha só, foi adiado mais uma vez o novo Donkey Kong, Donkey Kong Country Tropical Freeze, que ia chegar agora em novembro, mas agora só vai chegar em fevereiro do ano que vem e é exclusivo pro Wii U. Vamos de vídeo.
Aí pra você um pouquinho mais de Donkey Kong Country Tropical Freeze, que ia chegar em novembro, mas agora só chega em fevereiro de 2014. Quem tava esperando vai ter que aguardar um pouquinho mais. Mock de hoje vai ficando por aqui. Se você tiver alguma sugestão, é só mandar um e-mail pra gente, mock@playtv.com.br. Sugestão vale tudo, inclusive aquele jogo que está a fim de conferir aqui no programa. E olha, a gente também tá lá no Twitter, @mockplaytv. Siga o nosso perfil para sempre ficar antenado em tudo que acontece aqui no programa. E se você tá aí no Facebook, aproveite e já curta a página do Mock. facebook.com/mockplaytv. Muita coisa legal para você num só lugar. Tem notícias do mundo dos games, tem vídeos, análises e muito mais. Faça uma visita e dê um curtir. Mock de hoje vai ficando por aqui. Amanhã a gente está de volta nesse mesmo horário aqui na Play TV. Tchau!